anos foi sancionada a lei que criou o Instituto Brasileiro de Museus, o IBRAM. Neste período, além de gerenciar uma política pública para a área museológica, o IBRAM trabalha na melhoria dos serviços do setor. A repórter Priscila Machado está ao vivo com o presidente do IBRAM e tem mais informações. Priscila, boa noite. Boa noite, Renata. Para essa melhoria dos serviços, o IBRAM está atento, por exemplo, aos museus da região sudeste que foram atingidos pelas fortes chuvas agora no verão. Um estudo preliminar do IBRAM aponta a necessidade de crédito extra-orçamentário de 15 bilhões de reais. Ao meu lado está o presidente do IBRAM, José Nascimento Júnior. Como que vai ser esse apoio a esses municípios, né, que os museus foram prejudicados com as chuvas? Bom, o Ministério agora está negociando nas instâncias de governo, a partir do nosso levantamento, a liberação desse dinheiro, para que a partir desse momento nós possamos ajudar e colaborar na recuperação desses espaços, para que os acervos não sejam atingidos, né? É a primeira vez que o governo brasileiro faz um monitoramento do patrimônio museológico em situação de risco nesse tipo de situação das chuvas. E nós agora estamos trabalhando no sentido de detalhar as informações para que o centro de governo possa decidir a melhor forma desse apoio. Agora, nesses 3 anos desde a criação do IBRAM, quais foram os avanços, né? Como a gente pode fazer um balanço? Bom, foram muito positivos, né? O IBRAM tem trabalhado nas questões relativas à própria educação e museus, nas ciências, tem trabalhado na ampliação dos públicos, na qualificação da gestão dos museus via o Estatuto de Museus. Nós ampliamos muito a ação relativa à própria participação da população em várias atividades. Quer dizer, o IBRAM tem trabalhado exatamente em transformar os museus em algo, um serviço público de natureza cultural, né, à luz da educação e da saúde, de outros serviços públicos, e que sirva melhor o cidadão, porque esse é o fundamento para os museus, ou seja, o direito à memória ser garantido pelos museus. Aqui em Brasília, por exemplo, nesse fim de semana vai ter um ato comemorativo que vai ser um passeio ciclístico também com visitação aos museus. Exatamente, nós estamos mostrando exatamente com esse passeio ciclístico que a gente convida a todos que estão aqui na região de Brasília poder participar, que é mostrando exatamente essa relação da cidade, do cidadão, com atividade museológica, quer dizer, um turismo cultural integrado à atividade da cidade no domingo a partir das 8 horas da manhã na saída do Museu do Índio. Como é que está a visitação? O brasileiro está frequentando mais os museus? Com o aumento da condição econômica do brasileiro, quer dizer, a economia melhorando, o brasileiro passou a colocar na sua cesta básica atividades culturais, né, o consumo cultural. E os museus fazem parte dessa cesta, tem ampliado muito a visitação e, com isso, os museus também têm buscado a sua qualificação cada vez mais das suas atividades para que possa atender melhor essa população. Muito obrigada pela entrevista. Mais informações sobre os museus brasileiros no site do IBRAM.